Bem-vindos ao canal Simbólica. Este vídeo é sobre Jesus e a família, uma reflexão, a primeira parte de um texto de Joana de Ângeles. Sejam muito bem-vindos. Face ao estridor dos camartelos da loucura que graça em toda parte, a família sofre-lhes as inevitáveis consequências, desestruturando-se, experimentando choques violentos que a combalem. Irrompem em tropel ensurdecedor os desatinos que tentam cidadania através da vulgaridade, da permissividade que atingem índices quase insuportáveis. O desvario domina os mais diferentes grupos sociais, predominando em quase todos, em bem urdida conspiração contra os valores éticos morais que devem vicejar como pilotis de segurança do equilíbrio humano. Em uma sociedade na qual vigem o desrespeito pela dignidade, a agressão ao pudor, o campeonato da promiscuidade, que medem os indivíduos e os exaltam pelas suas defecções e corrupção, em desenfreada sede de prazer vulgar, o sentido da vida e o seu valor psicológico experimentam um grave perigo de anarquia. A exaltação do sórdido e do grotesco em espetáculo de horror, aplaudidos pela massa desorientada, representa mais expressiva manifestação de decadência, a um passo da desorganização geral. Os seres humanos são medidos pelas suas conquistas morais e culturais, intelectuais e de sentimento religioso, pelas lutas empreendidas em favor dos demais, pelos sacrifícios que elevam e se tornam estímulos de vida, e nunca pelas suas formas de degradação e desrespeito já realizadas, em terrível apelo para o retorno ao primarismo e ao hedonismo extravagante, em apresentações mais indignas. Os passos gigantescos que já foram logrados pela civilização não podem ser esquecidos empurrando os cidadãos pelas ribanceiras do sexo alucinado, das drogas consumtivas, dos vícios desordenados. Inegavelmente, a sociedade odierna experimenta grande desafio, que a convoca a decidir entre o esdrúxulo, o ignóbil, o correto e o nobre, no momento de graves apelos à reflexão. O fantasma das enfermidades dizimadoras ronda. A falsa antes da guerra se abre temerária. Os sofrimentos campeiam desordenados. No entanto, os indivíduos anestesiam-se nas paixões mais vis, procurando fugir da realidade que os ergueria a paz, transferindo para a oportunidade menos feliz o seu momento de despertar. Jesus, nesse báratro, torna-se motivo de atração circense nas propostas de televisão e de rádio, como se havendo fracassado na forma superior de apresentar seus discípulos descuidados, necessitasse dos apêndices da sordidez do momento para atrair os desacessados ao seu coração. O aturdimento que resulta do fracasso das religiões ortodoxas, que não se preocuparam em iluminar a criatura mais interessada nos empenhos materiais do que no ser humano, apresenta esse saldo lamentável que se expande em formas ainda mais estranhas de gerar prosélitos, ora sob ameaças punitivas, momentos outros sob alternativas de poder e glória terrestre. Faz-se urgente o retorno de Jesus à família. Aguarde. Parte 2 em breve. Através de sopros conscienciais, este projeto objetiva a ampliação da consciência para cada um que acessar a mensagem. Desejo que a sua caminhada terrena seja mais leve. Sopros Conscienciais, com o trabalho de Clarissa Aires, texto de Joana de Ângeles em Fonte de Luz. Obrigada!